Senhoras e senhores, boa noite. A Câmara Municipal de Osasco tem o prazer de acolher a todos os presentes do Plenário Tiradentes e aos telespectadores que acompanham a programação da TV Câmara Osasco. Para iniciarmos a sessão solene em comemoração ao Dia Municipal da Seixunoiê, atendendo ao disposto no edital de convocação número 14/2017 e à lei número 4.129/2007, temos a honra de convidar para dirigir os trabalhos de cerimônia o nobre vereador, primeiro secretário da Câmara Municipal de Osasco, o senhor Ricardo Silva. Convidamos para a Secretaria dos Trabalhos o nobre vereador da Câmara Municipal de Osasco, o senhor Antônio Aparecido Toniolo. Convidamos para que façam parte da mesa editora dos trabalhos as seguintes autoridades e personalidades. Excelentíssimo senhor Rogério Lins, prefeito de Osasco. Senhora Maria Beatriz Costa Devec, presidente da Federação Prosperidade. Senhora Silmara Miranda dos Santos, Supervisora Administrativa Doutrinária Regional. Agora, antes de anunciarmos a presença dos demais convidados, deixemos aplausos para o final da leitura. Agradecemos em nome da Câmara Municipal de Osasco a presença do senhor Vadir Morello, diretor representando a Ordem dos Emancipadores de Osasco. Senhora Marilena Amâncio Pinto, presidente da Federação Pomba Branca. Senhor Silvio Pirarron, presidente da Federação Fraternidade. Senhora Anne Karine Lopes da Silva Rosa, presidente regional dos Jovens. Senhora Neide Maria Pires Franco Silva, presidente dos Educadores. Senhor Ney Ricardo Salles Barreto, presidente dos Preletores. Senhora Regina Célia de Moraes Ventura, preletora e tesoureira geral. Senhora Maria Lopes Caçajus, preletora. Senhora Maria Odete Funchal, preletora. Senhora Helena Ferreira, preletora. Senhora Maria Minga da Silva, preletora, e agradecemos também o senhor Kim Castro, diretor do jornal Fatos, e a todos os membros da Seixunoiê. Muito obrigado pela presença. Façamos a saudação a todos os anunciados. Neste momento, o convidamos para a abertura oficial dos trabalhos o senhor presidente, neste ato, o vereador Ricardo Silva. Senhoras e senhores, muito boa noite. Rogamos aos demais presentes que, mesmo em seus lugares, sintam-se como componentes da mesa diretora. É uma honra iniciarmos nossos trabalhos sob a proteção de Deus, nessa noite homenageando aqui a Seixunoiê. Convido a todos os presentes para que, em posição de respeito, cantemos o hino nacional, o hino do município, e, em seguida, o hino sagrado, assim como brilha o sol. Thank you.
vida no teu seio mais amores. Ó Pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo. O lábaro que ostentas estrelado, dedica o verde louro desta flâmula. Mas no futuro e glória no passado, mas serves da justiça, clava forte. Verás que o filho teu não foge a luta. Defende quem te adora a própria morte, terra adorada. Entre outras línguas do Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse solo és mão gentil, pátria amada, Brasil. Unidos mil sonhos, gestaremos no sul do querer. Com o homem, vitória dos tempos, faz o hoje feliz florescer. É Osasco cantando a história, as glórias de um povo em ação. O movimento dos autonomistas e voos que a vista dá no coração.
sempre sem cessar, sem nada exigir. Tendo Deus a me guiar, a me proteger, nunca vou enfraquecer. Forma natural também viverei, minha vida será assim eterna e pode tomar assento. Antes de nós darmos início, aliás, continuar nossos trabalhos, nós vamos quebrar um pouco o protocolo decorrente da agenda do prefeito e vários compromissos que ainda hoje ele tem em nossa cidade. Então, prefeito, eu gostaria gentilmente de pedir ao senhor que o senhor assumisse a tribuna e fizesse a sua homenagem, a sua explanação para todos que aqui estão presentes. Boa noite a todos e a todas. Muito obrigado pela oportunidade de estarmos aqui reunidos, né, e começarmos uma sessão como essa, tão diferente e iluminada. É muito bom, porque o presidente que conduz os trabalhos, vereador Ricardo Silva, eu tive a oportunidade de aqui na Câmara Municipal participar como vereador e agora pela primeira vez estou participando como prefeito. Amém. Então fico muito feliz. A gente está aqui e eu quero, antes de mais nada, cumprimentar o vereador Ricardo Silva, que preside e conduz essa sessão. É um vereador de primeiro mandato, mas que atua como um veterano. E é muito bom caminhar ao lado do vereador Ricardo Silva nas mais diversas demandas que existem na nossa cidade. Eu quero cumprimentar já na ponta dessa mesa, diretora, um que já é um pouquinho mais experiente, né, que é o vereador Toniolo. Os cabelos brancos demonstram, né, as inúmeras lutas pelo nosso município, né, vereador Toniolo? E eu tenho a felicidade também de voltar a essa casa e tê-lo sempre como um grande amigo. Cumprimentar também, você vê que existe aqui as representantes da Seixonoye, que é a mulherada que está mandando agora lá, né? E que bom que isso está acontecendo, né? Porque nós, homens, reconhecemos que quem manda em casa é a mulherada também, né? E só discorda ou não responde se a mulher não estiver aqui presente, porque se tiver, o homem concorda, não é verdade? Eu estava há pouco com a minha esposa numa solenidade, e ela sempre costuma me acompanhar, só foi para casa para ficar com as minhas duas filhas, mas é muito importante a presença da esposa, da mulher, da família, né, na vida de todos nós. E eu quero cumprimentar aqui a senhora Silmara Miranda dos Santos, que é a supervisora administrativa, doutrinária regional, e a senhora Maria Beatriz da Costa Devec, presidente da Federação Prosperidade. Gosto ainda mais da senhora, porque tem o nome da minha filha mais velha, Beatriz, a Bia. A senhora deve ter sido muito espuleta quando era criança, viu? Que a minha dá um trabalho. Quero comentar a Marilena Amâncio Pinto, que é presidente da Federação Pomba Branca. Senhora Neide Maria Pires Franco Silva, presidente dos educadores. Senhor Ney Ricardo Salles Barreto, presidente dos preletores.
Quero comentar a senhora Helena Ferreira, preletora, senhora Maria Odete Funchal, preletora, senhora Maria Minga da Silva, preletora, senhora Regina Célia de Moraes, preletora e tesoureira, que cuida do dinheiro, a senhora Maria Lopes Caçajus, preletora, e também a imprensa presente. Me perdoem se eu não cumprimentei alguém. Alguma pode ter falhado algum nome, mas quero cumprimentar, saudar todos os que estão aqui presentes fisicamente, aqueles que nos acompanham pela televisão. Eu sei que muita gente acompanha, porque a TV Câmara, que é palco de vários debates em prol da cidade, também nessas oportunidades de sessões solenes, muita gente assiste agora nas reprises e depois também pela internet. Então, eu quero saudar com muito respeito todos aqueles que estão nos acompanhando. E eu não sei se ela está assistindo, mas a primeira pessoa que me convidou para vir numa sessão aqui da solene da Seixonoye foi a Gilmara, que é uma funcionária muito antiga do fórum. É uma baixinha, sabe? Ela é um amor de pessoa. E ela é diferente mesmo, ela é muito iluminada, amorosa. E ela falou, vamos, né? E aí que eu comecei a participar aqui das atividades, mas em nome da Gilmara, queria cumprimentar a todos, cumprimentar a imprensa no nome do Kim, que está aqui. E também, de maneira muito respeitosa, eu queria cumprimentar os funcionários da Câmara Municipal. Eu queria que vocês pudessem dar uma salva de palmas para os funcionários da Câmara Municipal. Aqueles que eu carrego dentro do meu peito, porque eu tive uma longa passagem aqui pela Câmara e eu levei comigo grandes amigos, né? Porque às vezes a gente assiste, acompanha ou participa de alguma atividade aqui e muita gente trabalha duro nos bastidores, né? E muitas vezes a gente acaba cumprimentando e agradecendo tanta gente e esquecem desses valorosos colaboradores que lutam aqui pela Câmara e pela nossa cidade. E eu vim aqui hoje, primeiro, muita alegria para mim participar dessa sessão, né? Porque a gente tem muitas vezes a cidade, uma cidade tão importante como a nossa, que é Osasco, que é uma bebê, né? Que só tem 55 anos, né? Uma cidade muito nova e que é uma das cidades mais importantes do nosso estado e do nosso país. A gente ter aqui na nossa cidade uma pauta positiva, né? Muitas vezes a gente vê evidenciado na grande mídia e em outros canais de comunicação pautas negativas sobre as cidades, os estados e o país, né? E as pessoas vão ficando contaminadas por esse clima de discussão, de pautas negativas. E as pessoas precisam de pautas positivas também. As pessoas precisam vivenciar, acompanhar, assistir coisas que transmitam boas energias, né, boas mensagens. E eu não tenho dúvida que essa sessão vai ser muito produtiva, inclusive para quem está do lado de fora. Porque as igrejas, as religiões, elas sempre procuram fazer um trabalho no lado espiritual, mas muitas vezes ela faz um trabalho no lado solidário, social e material. Por muitas vezes, vereadores, as entidades, as igrejas, as associações, elas estendem a mão para a nossa população primeiro do que o poder público. Então nos cabe aqui, enquanto representantes do poder legislativo, da administração municipal, sempre estar por perto, vendo quais são as demandas, os encaminhamentos, e para verificarmos tudo o que é possível nós atendermos para otimizar e ampliar o trabalho tão bem exercido por vocês. Eu, particularmente, eu sempre que eu chego na minha sala na prefeitura, eu sempre leio a mensagem do dia da Seixonoye também. Né? Eu sempre, todos os anos, eu sou presenteado por uma menor e por aquele calendário, né? Então eu sempre, e são muitas vezes nos pequenos gestos, nas pequenas mensagens, que a gente tem uma grande diferença no nosso dia. Então eu agradeço a Deus por isso, por nós estarmos reunidos, né? Agradeço a Deus por ter tido a oportunidade de hoje estar conduzindo uma das maiores cidades do Brasil, e agora com muito
amor ao próximo, com muito respeito, a gente vai retribuir com mais 3 anos e meio de muito trabalho para melhorar a vida das pessoas. Que a gente possa avançar nas obras, na segurança pública, na saúde, mas principalmente que a gente possa avançar muito em políticas públicas de acolhimento, atendimento e amor ao próximo. A gente não pode ter uma administração que somente pauta as ações com obras e concreto. Eu quero pautar uma administração de muito carinho, de muito respeito a todas as pessoas que vivem, que nasceram ou que trabalham nessa cidade que a gente tanto ama, que é Osasco. Tá? Então, que a gente possa ser realmente servidores públicos, né? Que a gente tenha incorporado na gente, em todos, o sentido real da palavra servir, né? De acolher e de estender a mão. E que, como sol, a gente possa iluminar todos que participarem do nosso dia a dia, né, com bons fluidos e boas realizações, tá bom? Que Deus abençoe todos vocês e muito obrigado por essa oportunidade. Boa noite a todos. E eu só vou me ausentar, porque agora a gente tem um compromisso muito importante e eu torço para que vocês mandem bons fluidos aí. Eu vou participar de uma reunião e eu tenho já certeza, já vou com bons pensamentos para lá, vereador Ricardo e vereador Toniolo, que já deu certo, que a gente, dessa reunião, a gente deve retomar as obras do passo municipal da prefeitura. Né? Então vai ser um prédio único, prefeitura, Câmara Municipal e vários outros órgãos da prefeitura, tudo num único local, que vai facilitar o acesso da nossa população e vai fazer a gente economizar muito dinheiro com aluguel também. Né? Então espero que dê certo. Obrigado, prefeito. Gostaria de registrar que o senhor está saindo daqui e, como se propôs, está dando a sua vida pelo município. As pessoas que estão assistindo nós pela televisão, agora são 20 horas e 24 minutos, o senhor vai para outro compromisso. Né? E sempre que nós vamos à prefeitura, nós vamos lá visitar o senhor, o senhor vai nos atender logo pela manhã, nas primeiras horas. E a gente tem visto, prefeito, no seu rosto, o semblante do cansaço em se desdobrar pela cidade, dar atenção para as crianças, para a família. Graças a Deus, o senhor tem representado muito bem nossa cidade e eu sei que, passo a passo, nossa cidade ela vai numa crescente de bem a melhor para que o senhor possa mostrar, de fato, para que o senhor veio. Mais uma vez, parabéns. Obrigado. Obrigado. Bom, vamos continuar. Quero também dizer que muito lindo as imagens, parabéns por esse vídeo, esse hino muito lindo também, as imagens sensacional, natureza, e que o sol venha sempre brilhar nos nossos caminhos. Continuando, solicito ao senhor secretário, vereador Toniolo, que proceda a leitura do edital de convocação de número 14 de 2017, do ofício de número 556, também de 2017, da lei de número 4.129, de 2007, e das correspondências recebidas. Edital de convocação número 14, 2017, Elisandro Márcio da Silva Lindoso, presidente da Câmara de Vereadores do município de Osasco, do Estado de São Paulo, usando das atribuições que lhe são conferidas por lei, resolve convocar os senhores vereadores para comparecerem à sessão solene em comemoração ao Dia Municipal da Seixonoye, a realizar-se no dia 4 de setembro de 2017, às 19h30, no plenário Tiradentes, sede do Poder Legislativo, situado na Avenida dos Autonomistas, 2607, Centro Osasco, atendendo à Lei 4.129, de 2007, por solicitação desta presidência. Câmara Municipal de Osasco, 25 de agosto de 2017, Dr. Elisandro Lindoso, presidente. Lei número 41.129, de 25 de julho de 2007. Dispõe sobre a instituição do Dia Municipal da Seixonoye, a ser comemorado em qualquer dia da Semana da Pátria, no mês de setembro de cada ano. Dr. Emídio de Souza, prefeito do município de Osasco, usando das atribuições que lhe são conferidas por lei, resolve faz saber que a Câmara Municipal aprovou a seguinte lei. Artigo 1º. Fica instituído o Dia Municipal da Seixonoye, a ser comemorado anualmente na Semana da Pátria, no mês de setembro de cada ano,
em dia a ser discutido com a Prefeitura do município de Osasco. Para conseguir, o objetivo desta lei poderá ser executado. Apresentar eventos ligados à comemoração da data a ser criada. Autorizar a realização das atividades artísticas, científicas, culturais e religiosas, promovendo uma grande confraternização. Artigo 3º. O Poder Executivo regulamentará e apresentará o projeto em 90 dias, a contar da data da publicação. As despesas decorrentes da execução desta presente lei correrão por conta de dotação orçamentária própria. Esta lei entrou em vigor na data da sua publicação, Osasco, 25 de junho de 2007, Dr. Emílio Pereira de Souza, Prefeito Municipal. Senhor Presidente, nós temos duas correspondências. Osasco, 4 de setembro de 2017. Venho por meio desta parabenizar a todos pela realização da sessão solene em comemoração do Dia Municipal da Seixonoie, atendendo o disposto da Lei 4.129 de 2007. Infelizmente, em virtude de emergência médica, não poderei comparecer ao evento. Desejo a todos sucesso na condução dos trabalhos. Atenciosamente, Dr. Elisandro Márcio Silva Lindoso, presidente da Câmara. Ofício 763/2017, Gabinete do Vereador, Osasco, 4 de setembro de 2017. A todos os participantes da audiência pública, projeto de lei 251/2017, que dispõe sobre a LDO, acho que o ofício aqui está, não está correspondendo com esse evento. Porém, há uma justificativa aqui também do vereador Ralph, que por motivo de... foi pai recentemente agora, está com a filhinha novinha, não pôde comparecer aqui a este evento, então ele justifica. O ofício é um outro, porém, ele está justificando a sua ausência aqui, porque foi, acho que, há 2-3 dias atrás, a sua esposa ganhou neném, então ele está acompanhando a esposa. Então, senhor presidente, eram essas duas justificativas que nós temos aqui. Obrigado, senhor secretário. Bom, nós vamos pedir licença para os senhores, porque, novamente, nós vamos desfazer a mesa para que seja apresentado um vídeo da Seixonoie, tá bom? Muito bem, agora quero convidar a senhora Beatriz da Costa Devec. Maria, né? Perdão. Presidente da Federação Prosperidade, para que a senhora faça uso da palavra, tá? A senhora dispõe de 2 minutos.
Boa noite a todos. Muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada a presença dos componentes da mesa. Muito obrigada. Eu estou como presidente da Federação Prosperidade, da Regional São Paulo-Osasco, e a nossa federação, ela visa a proporcionar o divulgamento da Seichonue através do ensinamento da Seichonue para os empresários, profissionais liberais, autônomos, né? E não visando somente o crescimento espiritual das pessoas e individual, mas todo o crescimento da nação, né? Falando bastante sobre prosperidade, sobre a melhora da circulação da riqueza, né? Então, é um trabalho voltado assim, para os empresários, profissionais liberais e profissionais e liberais autônomos, né, que queiram prosperar e crescer dentro do ensinamento da Seichonue, na sua vida particular, na sua empresa. Né? E nós temos também, dentro dessas atividades, nós temos as reuniões das associações locais, temos seminários especiais da prosperidade, e o estudo do ciclo da prosperidade, e também conferências, todos eles voltados para a prosperidade, para o crescimento espiritual dos envolvidos na prosperidade, na Seichonue, tá bom? Muito obrigada a todos pela presença, muito obrigada, muito obrigada. Bom, convido agora o senhor Silvio Pirajon, né? Presidente da Federação Fraternidade. O senhor dispõe de 2 minutos. Fica à vontade, senhor Silvio. Boa noite. Muito obrigado. Eu quero agradecer a todos os componentes da mesa diretora. Muito obrigado. E o excelentíssimo prefeito, senhor Rogério Lins, que esteve aqui com a sua presença. Muito obrigado. A Associação Fraternidade da Seichonue do Brasil, ela orienta o público masculino em todos os segmentos da vida cotidiana. Ou seja, reuniões específicas para homens, no caso, quais são os temas, né? Essa é a nossa apostila que usamos para as reuniões específicas para homens, né? Temas: família, casamento, sucesso profissional, dependência química, conflitos de crenças da família, harmonia familiar, etc. Temas estes adequados aos interesses e situações reais que enfrenta o homem moderno. Como também, em conjunto com a Associação Mulher Feliz, Pomba Branca, né, a fraternidade promove atividades como encontro da terceira idade, encontro de casais, etc. Na Academia de Treinamento Espiritual, lá em Ibiúna, também ocorre, em conjunto com a Associação Pomba Branca Mulher Feliz, os seminários da terceira idade de casais, como também o seminário específico para homens de exclusividade da Associação Fraternidade. Atualmente, estamos dando ênfase aos ensinamentos, abordando a temática da preservação do meio ambiente. Somos certificados ISO 14001 mundialmente, a Seichonue, não é? Em todos os locais, ou seja, academias, regionais e associações. Na teoria e na prática, fazemos isso. A Seichonue edita mensalmente a revista Fonte de Luz. Vocês devem conhecer a revista Fonte de Luz, tá bom? Da Associação Fraternidade, com diversos temas. Gratidão, orações, eventos, inclusive relatos de experiências vividas na família, no trabalho, ilusões e doenças. Já estamos terminando. Afinal, como sabemos, o homem sempre procura uma religião através da mulher, exceto casos raros, não é verdade? Sempre a mulher em primeiro lugar. Esse é um dos motivos principais da Associação Fraternidade, de orientar o homem sobre a importância da religião em sua vida e a de seus familiares, buscando o caminho da verdade com amor e gratidão em todo o seu cotidiano, trabalho altruísta, dedicação de amor ao próximo. Deixo, nesse momento, em nome da Associação Fraternidade da Seichonue, a nossa gratidão a todos os senhores pelo amor em nos receber. Para refletirmos em nosso dia a dia, descrevo abaixo a parábola da sabedoria. A água não discute com os seus obstáculos, simplesmente as contorna. Muito obrigado. Convido agora a senhora Marilena Amâncio Pinto, presidente da Federação Mulher Feliz. Só dispõe. Fica à vontade. Boa noite a todos. Boa noite. Não tem como falar só 2 minutos, né? Porque Deus, ele deixou isso. Deus fez a mulher para isso, porque a mulher é que mais fala. E não,
Não é, Jesus, que seria do homem se não fosse nossa mulher? Nós vamos então aceite a Noê, veio nos trazer o quê? É isso. Aceite a Noê veio nos trazer esse ensinamento maravilhoso. Quem fundou foi o professor Masaharu Taniguchi. E ele deu toda a autonomia para a esposa dele, que é mulher, passar para nós essa verdade que nós somos também filhas de Deus. E ele fala nos livros, então, por ser uma filosofia de vida, tem vários livros para a gente ler. E nesse livro fala assim: a natureza da mulher é ser meiga, amorosa, mas não deve confundir isso com o modo de viver passivo, dependendo sem esforço. É impossível expressar amor afetuoso de modo passivo. A passividade transforma-se em frieza, e a frieza nada mais é que a ausência do amor. Olha que bonito, né? Então, nós da Seita Noê, nós mulheres da Seita Noê, nós temos que manifestar o nosso amor, nós temos que manifestar a nossa alegria através da oração. Porque nós aprendemos também na Seita Noê, foi o que o nosso prefeito disse, nós, mulher, temos 70% de força espiritual e o homem tem 30%. Mas só que eles têm 70% de força bruta e 30% espiritual. Pode ver que a mulher é que faz oração, a mulher é que envolve a família. Por isso que tem um slogan da Seita Noê, que é muito bonito e eu gosto sempre de dizer: sejamos nós, as mulheres, o sol no lar, anjos de amor para iluminar o Brasil. E no hino daqui de Osasco, não está falando que só tem que dizer sim? E a esposa do professor Masaharu Taniguchi disse para nós, esposa, só dizer sim. Porque nós, mulheres, nascemos neném e morremos mãe. E vocês nascem neném e morrem neném. Que é sempre um colo da mãe, não é? Então, muito obrigado. Convido vocês a participarem e as suas esposas também. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigada. Obrigado, Ana Marilena, pela simpatia, viu? Agora convido a senhora, é Anne. Anne, né? Então tá certo. Anne Karine Lopes da Silva Rosa, presidente da Federação dos Jovens. Fica à vontade, tribuna sua. Maravilhosos filhos de Deus, boa noite. Muito obrigada. Agradeço a oportunidade que a mesa diretora nos deu. Muito obrigada a todos os senhores, né? O nosso querido prefeito, que já não está aqui, também agradeço imensamente. E a presença dos jovens que estão aqui hoje. Muito obrigada por todos vocês estarem aqui. Tá? Como foi dito, é imensurável o prazer que eu sinto de representar a Associação dos Jovens da Seita Noê do Brasil e responder pela Regional SP Osasco. Né? Então, todos os jovens da Regional que compreendem a Regional SP Osasco, para mim é maravilhoso poder representá-los. E nessa noite eu gostaria... temos o livro dos jovens, né, que todas as pessoas da Seita Noê conhecem, e que fala muito aqui a respeito dos jovens, várias coisas do nosso cotidiano. Gostaria de ter muito, muito, muito mais tempo para falar, porque realmente tem bastante coisa para falar, mas, resumidamente, eu escolhi falar sobre o DNA da Associação dos Jovens, né? O DNA dos jovens, né? Que nós concluímos que é o sonho, né? Então, assim, o sonho dos jovens, ter um sonho grandioso, é o que fala aqui nesse livro, é o que nós falamos sempre para todos os jovens. Quando vocês forem sonhar, sonhem um sonho grandioso, né? Aqueles que a gente imagina que é impossível de alcançar. É esse que a gente deve sonhar, né? Então, esse é o sonho maravilhoso que vocês devem ter, todos vocês jovens que estão assistindo nesse momento, né? Tenham sempre um sonho grandioso com vocês. E eu separei aqui um trecho deste livro, né, que se encontra, quem tiver depois para acompanhar, é um pedacinho do prefácio, né, que eles falam assim: apesar de que a gente está idealizando um grande sonho, mas lembre-se de que o verdadeiro valor do homem não está no que ele possui, mas sim no que ele é. Você precisa situar o seu ideal da vida naquilo que deseja ser e não naquilo que deseja possuir. Então, a Associação dos Jovens está aqui para isso, com as portas abertas para fazer com que você, jovem, exteriorize cada vez mais a capacidade que é inata em você. Tá bom? Então, estamos felizes em recebê-lo sempre nas nossas reuniões de associação local. Sejam muito, muito, muito bem-vindos, tá bom? E vamos aprender mais sobre essa verdade, homem filho de Deus. Muito obrigada a todos vocês.
Parabéns. Agora convido a senhora Neide Maria Pires Franco Silva, presidente da Federação Educadores. A tribuna é sua. Boa noite. Boa noite. Muito obrigada. Boa noite a todos. Agradeço aos componentes da mesa, a todos vocês que vieram nessa noite maravilhosa, né? E a todos pelo trabalho realizado aqui, né? Que é um trabalho também de dedicação ao próximo, com certeza, visando sempre o bem da comunidade, das pessoas, né? E eu sou presidente dos educadores. E o que, que visa esse trabalho dos educadores? A superintendência das atividades dos educadores, da Seitonoye, ela é responsável pela educação da vida, pela divulgação da educação da vida. E o que, que é essa educação da vida, né? Ela visa reeducar o adulto de uma maneira assim, positiva. Através do sorriso, palavras de elogio, palavras de incentivo, né? E a parte da filosofia do mestre Masahiro Taniguchi, que trata da educação, ele trata no foco de primeiro nos reeducarmos, para que depois possamos reeducar o próximo, né? E como que é feita essa reeducação? Bom, nós temos como objetivo um conjunto de práticas utilizadas, pode ser pelos pais, pelos professores, até pelos alunos, para que o ambiente ele se torne assim, apto a uma aprendizagem mais assim, agradável, onde o ambiente fica mais agradável, né? E o que, que acontece? Nós temos o curso do CEV, para que lá nesse curso a gente se reeduque e que nossa capacidade infinita se manifeste, a nossa sabedoria se manifeste, e a gente consiga trazer de dentro para fora, não ficar entulhando as crianças, trazer de dentro, extrair, porque todos nós temos essa potencialidade. Mas como que ela vai se manifestar? Através das boas palavras, do sorriso, como disse a Marilena, da alegria, né? Então, e aí acontece, nesse CEV, vários trabalhos. Nossa, mas são imensos. E o Brasil inteiro está realizando essa educação da vida e está tendo muito resultado. E o que está acontecendo? Estão criando congressos. Os congressos, então, vem gente do Brasil inteiro, os professores, e mostram as ideias que eles têm para que todo mundo compartilhe. Ah, então vai lá e apresenta aqueles trabalhos magníficos. Vai ter agora, no mês, agora semana 8, 9 e 10, o congresso, gente. Vai ser aqui na sede central. Então, quem quiser, entra no site, depois a gente pode deixar. E vocês vão lá conhecer como é a educação da vida maravilhoso. Então, os resultados estão mostrando que, com certeza, vai trazer um benefício muito grande para a educação do Brasil, que está do mundo, tá? Com certeza. Muito obrigada. Convido agora o nobre vereador, que hoje está secretariando nossos trabalhos, o vereador Toniolo, a fazer uso da tribuna. Boa noite a todos, a todas. Cumprimentar aqui o nosso presidente dessa sessão, vereador Ricardo Silva, que tão brilhantemente vem conduzindo os trabalhos, né, ausência aí do nosso presidente titular, mas o presidente está fazendo certinho, trabalhando direitinho, né? A gente só tem que parabenizar, cumprimentá-lo aí pela condução. Um vereador novo que chegou agora, mas já, sabe, está fazendo como manda figurino, trabalhando, presidindo sessões, presidindo audiências públicas, dessa forma que eu tenho certeza que sairá um excelente vereador, já é, mas sairá um excelente vereador trabalhando aqui por essa casa. E parabéns pelos projetos apresentados. Quero cumprimentar a todos, começar aqui pela Silmara, né, que
é a supervisora aí da administrativa, é na sua pessoa saudar todos aqui que estão presentes, né, participando desta sessão. É, cumprimentar também, já que a Silmara, a Maria Beatriz, o Silvio, né, cumprimentar também a Marilene, a Anne e a Neide, né, todos que puderam utilizar a palavra. Né, as pessoas dessas que utilizaram a palavra aqui, eu quero saudar todos os demais integrantes aqui da Seixonoie. Para mim, vereador, é uma satisfação poder estar presente aqui. Eu que já tive a oportunidade de estar sentado aqui, no lugar que Vossa Excelência está sentado, presidindo algumas sessões, enquanto presidente dessa casa, eu sei o quão é gratificante estar aqui, né? Hoje, essa paz, essa harmonia, essa sessão diferente de todas as outras, né? Que é uma sessão... Né? Aqui a gente vem para aprender, a gente sai, vai numa paz espiritual muito grande para casa. Né? Então, para mim, que diz assim um ditado, né? Soldado no quartel quer cadeia ou quer serviço. Eu desci aqui para cumprimentar a Milene e perguntar para ela que hora que ia começar a sessão. Ela falou, Toniolo, acabei de receber uma ligação aqui, o presidente está com um improviso aí, não vai poder vir, eu vou precisar da sua ajuda. Falei, olha, de imediato me prontifiquei e estou aqui. É, nada acontece por acaso, né? Você vê. Eu queria realmente estar participando, jamais imaginei que eu ia estar sentado aí junto com vocês, mas me colocaram ali para sentar, para secretariar esses trabalhos. Então, acabei, estou aqui hoje prestigiando, né? Para mim é um privilégio grande poder estar aqui. Momento que a gente vive aí, né? Que tudo que você vê falar é tão ruim para nós, se ouvir essas mensagens de paz, de harmonia, da natureza, né? Momento que estão querendo entregar lá a Amazônia, né? Acabar com a Amazônia, entregar para mineração, quer dizer, ali o pulmão do mundo, né? Pulmão do mundo, estão querendo entregar para a mineração. Parece que alguém de bom senso falou, não, não faz isso não, vamos esperar um pouquinho, porque a comoção nacional foi muito grande, não nacional, mundial, né? Porque o mundo todo respeita a Amazônia que nós temos, que aquilo ali, realmente, o dia que acabar aquilo, que seríamos de nós, né? O sol já tem vindo, a gente ouviu aqui, mas o sol tem castigado um pouquinho a gente também, mas por descontrole do próprio homem. Né? Ele tem nos ajudado a assim, fazer com que o clima fique... dá umas alterações muito bruscas. De repente, está frio hoje, vem aquele calor absurdo. Quer dizer, então a gente... O homem tem sido castigado pelos próprios atos errados que ele está fazendo. Então, eu acho que nós teríamos todos que passar pela Seixonoie para aprender um pouco... Né, para a gente aprender um pouquinho, e aí sim, né, tomar essas atitudes, essas leis aí que eles estão fazendo. Né. Aqui pertinho de nós, estão acabando ali com uma área indígena no Pico do Jaraguá, aqui no Parque do Jaraguá, que é uma área que foi demarcada para os índios, que são os donos verdadeiros da terra, então voltar atrás para que ali sejam empreendimentos imobiliários. Não somos contra o progresso, mas a gente tem que avaliar essas coisas. E vocês fazem muito bem isso daí, tá certo? Então, eu não vou me alongar, mas eu gostaria de deixar aqui meus parabéns à Seixonoie, né, pelas atividades que vocês fazem, né, que eu acho que isso é muito importante, passar para o jovem, principalmente para o jovem, né, incutir nele essa responsabilidade de se preservar a natureza, de estar em convívio, a harmonia do ser humano com a natureza. Parabéns a Seixonoie, parabéns, presidente, aí, pela condução dos trabalhos e que a gente possa refletir através dessa sessão, né, que acho que é muito importante para nós, refletir a responsabilidade de cada um de nós. Um grande abraço, boa noite a todos. Obrigado. Parabéns, vereador Toniolo, o senhor que, para a gente, na casa, é uma referência. A sua experiência, a sua história de política na nossa cidade mostra o quanto o senhor tem feito e fez pela nossa cidade. E que o senhor jamais será esquecido, com certeza,
porque a cidade de Osasco ela tem sido o que é pelo fato de cada um dos senhores que estiveram nas legislaturas antigas estarem cooperando para o crescimento e desenvolvimento dela. Quero convidar agora para fazer uso da palavra a senhora Silmara Miranda dos Santos, supervisora, administradora, doutrinária, regional, preletora, a fazer uso da tribuna, colocando à sua inteira disposição. Maravilhosos, ricos, filhos de Deus, boa noite! Boa noite! Boa noite! Muito obrigado! Muito obrigada, é uma honra imensa estar aqui hoje junto a vocês. Gostaria, assim, o meu imenso carinho pela cidade de Osasco, e hoje, quando eu cheguei, que o prefeito estava aqui, eu falei, nossa, que honra, né? Desde o primeiro dia que nós falamos, eu não sou sozinha, eu estou representando a nossa Regional SP Osasco, mas nós somos uma multidão de anjos que me ajudam, que auxiliam e ajudam a cobrar. Silmara, tem um dia da Câmara. E aí eu fui atendida pela Milene aqui. Esse anjo de luz que ela falou, o que você precisa? Então, eu tenho muita gratidão que eu saí daqui assim, pulando lá fora, escondido de todo mundo, agradecendo. Porque foi muito rápido e a gente teve esse tempo aqui que abriram as portas para a gente estar aqui. Então, tenho só que agradecer a todos, tanto da Câmara, da Mesa, nosso prefeito, a Seitonoye, traduzindo Lar do Progredir Infinito, né? 1930, no Japão, pelo mestre Masaharu Taniguchi, já falecido, depois veio o professor Seicho Taniguchi, e hoje o nosso supremo presidente é o professor Masanobu Taniguchi. A primeira revista da Seitonoye, ele está falando bem assim para a gente. O que nos faz desenvolver é a sensação de estarmos doando-nos constantemente. É a sensação de que somos sempre motivo de alegria para as pessoas. A sensação de dar uma sensação de autodesenvolvimento. Sensação de que nosso amor se expande cada vez mais. É nessa sensação que a vida vai se desenvolvendo. E nós, da Seitonoye, estamos agora com um trabalho grandioso que vai se chamar Festa das Dádivas na Natureza. Todo mundo falando hoje sobre meio ambiente, né? Gostaria de pedir para passar um vídeo sobre o nosso trabalho. A Seitonoye, mais uma vez, ganha as ruas, bosques e praças do Brasil para levar sua mensagem viva e vibrante de que tudo é um. Deus, natureza e os seres humanos. Festa das Dádivas da Natureza que nós estamos fazendo é justamente fazer com que todos nós possamos sentir muito mais a natureza e criarmos dentro de nós aquele sentimento de que nós somos unos com a natureza. Na verdade, esse sentimento já existe dentro de nós. O problema é que muitas vezes nós acabamos esquecendo desse fato. Então, para podermos relembrar que homem ou os seres humanos são, na verdade, um com a natureza, que nós somos parte integrante da natureza, e, ao mesmo tempo, entendermos que Deus, natureza e os seres humanos estão, na verdade, numa grande harmonia, para poder fazer com que todos nós possamos relembrar isso, é que estamos realizando esta festa. Porque através desta festa, nós conseguimos relembrar muitas vezes aquilo que no passado nós já tínhamos e que estava até às vezes esquecido. Por exemplo, eu quando era criança, o que eu fazia? Se eu ficava com fome, ia no quintal da casa, subia numa goiabeira, pegava ali uma goiaba e tudo bem, comia. Às vezes estava bichado, tiro então aquele bichinho que está lá dentro e como o restante numa boa, quer dizer, estava vivendo realmente junto com a natureza. Esse tipo de coisa muitas vezes acaba sendo esquecido por nós, vivendo uma vida muito mais artificial. É quando então nós nos dissociamos com a natureza e consequentemente com Deus. Então, para fazer com que nós possamos voltar a relembrar de que no mundo da imagem verdadeira, Deus, natureza e os seres humanos originariamente já somos unos, que estamos vivendo uma grande harmonia, é que então realizamos esse tipo de atividade.
Com certeza, muitas pessoas que estão participando hoje desta festividade estarão relembrando que nós somos parte da natureza, que nós somos também um com Deus e com a natureza. É com esse objetivo que, então, realizamos hoje esta maravilhosa festividade. Muito obrigado. E a nossa, da Regional SP Osasco, será dia 24 de setembro de 2017, no Assembo. Fica na rua Assembo, número 100, atrás do Bradesco Cidade de Deus, né? Então, convido a todos vocês para essa maravilhosa atividade que nós faremos: caminhada, ciclismo, teremos barracas de artesanato, palestras sobre aproveitamento, né, dos caroços de abacate e manga, o que você pode fazer com tudo que é reciclável, né? Então, nós teremos essa atividade. Como os meus amigos falaram tudo o que a gente faz lá, eu falei assim, então, nós vamos falar sobre essa festa, que vai ser maravilhosa. Nós estamos unidos com a Lapa, Pinheiros, SP2 e Osasco. Então, nós faremos esse dia 24, das 9 às 16, no Assembo. E está aberto ao público todo. O ingresso é R$ 10,00, mas não é que a pessoa vai pagar, contribuir para a entrada. Ela vai contribuir com R$ 10,00, ela vai ter o direito a uma caneca, porque nós não vamos usar descartável, e também ela vai ter direito, ela vai ganhar, não vai chamar dinheiro, chama Eco Real. Então, ela vai retirar o Eco Real, onde ela vai poder gastar lá dentro, nas barracas, o que vai estar sendo servido. Então, nós vamos ter pastel, alimentos, assim, mostrando o que vem da natureza, tá? Alimentação saudável, e não teremos refrigerante, bebidas, porque estamos trabalhando envolvendo o meio ambiente. Então, é isso que a Seitonoe veio mostrar a todos aí, com esse grandioso trabalho, né? E o que quer dizer essa festa das dádivas? Tem um objetivo de compartilhar com os participantes da festa os exemplos concretos de um modo de viver que cresce com a natureza, envolvendo as comunidades locais e elevando o nível de sua conscientização. Nós já queremos aqui agradecer à Prefeitura de Osasco, porque nós, tudo que a gente pede para o prefeito e para a Câmara, a gente é bem recebido, graças a Deus. Então, nós temos assim, a Feira do Livro, que é no Calçadão, é aberto ao público lá, né? Nós montamos a barraca. Então, nós ficamos, esse ano foram 5 sábados, então fazemos bastante divulgação. E o dia que a gente foi falar da Festa das Dádivas, nós falamos assim, a nossa intenção é de levar, que passe pelo menos de 1.000 a 1.500 pessoas lá, né, nesse dia, no evento. E nós falamos, nós precisamos de bastante coisa. Então, a prefeitura já providenciou assim, auxiliar em questão da ambulância para estar lá. Então, isso é um conjunto que nós trabalhamos. Não é a religião sozinha, mas nós estamos todos juntos. A religião, a política, nós somos um só. Quando fala Deus, natureza e seres humanos, nós estamos todos envolvidos, né? Então, nosso grande respeito que a gente tem para com o próximo, que está falando nisso, em questão do desenvolvimento, é essa gratidão e o respeito que a gente tem que ter para com todas as pessoas, coisas e fatos. Né? Então, eu tenho um carinho muito grande, tanto de estar na Seitonoe, que eu falo assim, a Seitonoe já está dentro de mim, mesmo que peçam para eu sair da Seitonoe, não adianta, que eu vou continuar, se um dia falarem, mas eu tenho um carinho muito grande, não só pelo ensinamento, mas por poder estar proporcionando alegria ao próximo, por poder estar proporcionando dentro do meu lar, aonde quer que eu esteja, praticando esse ensinamento e podendo hoje estar aqui perante vocês, a todos os meus amigos, a minha família, a rede, né, nacional, falando para as pessoas, eu sou Seitonoe, um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Parabéns, a senhora Silmara. Nós vamos agora assistir aqui uma apresentação musical no telão. Thank you.
apenas um instante. A vida passa como um bem-te-vi. O meio ambiente tem alma como a gente. Nossos descendentes vão morar aqui. O mundo é sua casa, a sala é a praça. A natureza está em suas mãos. Lixo dá uma tire, recicle, abraça, inspire. Planeta limpo, tudo ao coração. Somos viajantes de apenas um instante. A vida passa como um bem-te-vi. O meio ambiente tem alma como a gente. Nossos descendentes vão morar aqui. O mundo é sua casa, a sala é a praça. Está em suas mãos. O bicho dá uma tire, recicle, abraça, inspire. Planeta limpo, tudo ao coração. E acende nos rios o ar que é respirar. O pulmão do Brasil, meu bem. Inspire, planeta limpo, tudo ao coração. Nós vamos agora encaminhando para os agradecimentos finais e dizer que essa casa sempre é engrandecida por pessoas como vocês, que trazem esse ar de alegria, esse brilho, né? Essa coisa positiva que faz com que todos possamos refletir no dia a dia, desde o nosso trato de um para com o outro, quanto à questão do cuidado da natureza. Por isso, nós só temos a parabenizar cada um dos senhores por esse trabalho, por essa evangelização que sempre é realizada, né, para que o ser humano venha a ser cada dia melhor, né, junto de bem com a natureza. Quero já agradecer a todos que nos ajudaram nesses trabalhos, agradecer os funcionários dessa casa que colaboraram com o evento e todos os presentes. Sem mais, quero agradecer mais uma vez a presença de todos os senhores e desejar uma boa noite a todos. E encerramos aqui a nossa solenidade por esse povo tão abençoado e feliz da Seishonui. Um abraço a todos e boa noite. Aplausos.